Ora bem, hoje eu só vim aqui à garagem para fazer duas coisas. Foi arrumar um bocado isto para poder ter condições para trabalhar. Eu tive que deixar isto arrumado para o Civic entrar e para fazer isto. Decidi comprar estas estantes para poder ter um bocado mais de trabalho aqui, igual à que tenho lá dentro, mas lá dentro está ocupada com outras coisas. Então, isto aqui está só provisório, que amanhã tenho que comprar uns L's para pôr aqui. Então, uma luz. E estou a começar a desmontar um dos cubos, para tirar as cintas, que é completamente desnecessário, para poder tirar o heat shield, poder pôr isto tudo direitinho, para depois então ir para lacar, porque isto, meu Deus, parece que teve juntamente com o Titanic a ver os peixinhos. Está horrível. Está, mas vai deixar de estar. Por isso isto vai ficar tudo impecável. Vais ou não vais, caralho? Olha aí. Peraí, sai daí. Olha aí que isto vai lume on fire. Pega ou não pega o gajo? Vais ou não vais? Vai se alijar. Não mando uma puta no dedo. Então. Olha ali, ó. Pronto. Esse já, coisa. Depois tem que ser cortado, mas esse meu amigo. Não, não, isso é um bom assim. Não vai? Duvido. Depois de alguma luta, ó, Vitinha. Os gajos estão-nos a dar um treino nos putos dos braços, que nem é bom. Quase uma hora, mas está. Espera aí, este é do outro. Este é daqui. E esse é daí? Este é daqui. Agora falta esse, depois tem que se desmontar também. Este é quase aquela aqui. Merda ali, não queria queimar, tem que comprar o gás. Sempre o gás apareceu. Olha aí. Sempre o gás apareceu e já está tudo a arder, ó. Ó, Vitinho, chama os bombeiros. Depois de ter ficado a arder, ó, Vitinho, olha aqui, olha. Parece mel. Parece mel. E olha este também. Também já dá graça a ir. Tá, mas é... aquele é que ficou a arder mais tempo. Este tem-se levantar mais um bocado. Aquele ficou a arder mais tempo. Porque a racha à volta da rede. É, ele já sai. Os outros saíram molinho e este está a meter um novo braço. E foi a primeira a sair, se não me engano. Foi a primeira da marretada, pois. Mas já está mais frio. O outro saiu amarretada no interior. Aqueles, é preciso dar aqui um jeito para isto e isto, coisa. Também já não é agora. Sim, mas era suposto termos a dentro. E ele fica feliz assim, a tentar tirar aquela merda. O que é que tens a dizer? Oh, mano, não era mais fácil. Vai a ferro e fogo, amigo! A cortar ferro aquilo. Fogo! Foda-se. Depois de uma hora e trocos, de volta disto, ao Vitinho. É, já se vê, umas diferenças. Estes que foram duas peças resgatadas do Titanic, que tiveram debaixo da água durante algumas largas dezenas de anos. Dá para ver alguma diferença no nosso mineiro.
dinheiro. Não, será que se nota muita diferença? Não sei, pouca coisa. Isto agora vai levar aqui conversor de ferrugem e depois uma boa camadinha primária e uma boa pinturinha. É, mas está aí um... Um esquete. Para quem gostar de... Merda, está aqui duas mangas 10. Estão aqui, Jesus, que nunca viram tal coisa. Tal coisa, meninos. Mete para lá. Faz ou não faz? É tudo uma questão de... Vultos. Mas só eu acho. Olha. Agora aqui. Foca-te. Tirar o chave ao completo. E o som aqui de retaguarda até ficares todos. E bora. Oitinho. Puta. Deu luta. Mas está cá fora. Não vai haver nada que seja fácil de tirar? Não. Agora, depois de parafuso. Depois de tirar tudo, já não falta nada. Não, depois de parafuso montar todos. A massa de cobre para sair e coisa, estás a ver? Isto vai ficar tudo agora mais pinãozinho, mais bonitinho. Onde é que eu me fui meter? Mas também agora vai ficar bonito, foda-se. Ah, não é, Artinho? Sei lá. Eu acho que nós os dois provamos da carroçaria agora, não? É capaz. Não, não vou meter isto, que ainda ganho uma hérnia, caralho. Mas... Um garfo. Guarda. Mas, pronto, já cá está a frente toda. Agora tenho que começar a desmontar as coisinhas passo a passo. Que é para mandar lacar o que tem que ser lacado, alterar o que tem que ser alterado, porque estes braços já têm que ser... melhores dias. Já, não, mas isto tem que ser cortado 40 mm, 4 cm, porque quando o carro está abaixo, a geometria não fica certa. Ou seja, tem que se cortar 40 mm para isto ficar mais baixo, para o triângulo de cima ficar à direita. Beleza, coisas que já pôs nas faces. Está bem! Entretanto, já tinha metido o sinal bloco ali, como vocês sabem. Isso, canta aí, quem é? Oh, é o Spínola, o homem da madeira. Pronto, pá, por acaso aqui este da frente, lavadinho, se calhar nem sei se vou ter aquilo lá cá, porque ele está direitinho. Por acaso não tem muitos sítios de ferrugem, é mais aqui. Pois, mas isso é normal. Os braços, tratar isso, a travagem vai ser mudada. Pá, vamos ver o que é preciso. Os tirar o trabalho já tiveram melhores dias. Ah, é o que é. Que horas são? Que hora é, cara? Meia-noite. Meia-noite. Pronto, é meia-noite. Meia-noite em ponto. Está na hora de arrumar as traxas, as trechas. Já fiz alguma coisa. Isso aqui é o que vai demorar mais. Hã? Isso é o que vai demorar mais. Como é que demora mais um bocado, mas... Já fizemos. Ponto de situação. Vamos ali, tínhamos. Agora fodeu. Agora é que vai foder. Ponto de situação. Ponto de situação, o primeiro ponto é aquele. O primeiro ponto foi aquele que ainda vou ter que comprar gás. A melhor coisa que fez foi sair daqui para ali. É. Andou 7 metros para o lado. Mas não estamos a falar do Corolla. Oh caralho! Não estamos a falar do Corolla do Barrote. Não. Peça. Peça. O Charrion. Charrion tirou, saiu um. Sinal bloco. Yeah. Amanhã comprar gás para tirar. Um não, meio. Meio. Portanto, Vitinha tirou aqui 4 kg de ferrugem. E ele amavelmente ofereceu-se para levar isto embora. E continuar em casa. E continuar em casa, que ele está de folga amanhã. Para ficar de assim para assim. Já levas aí um... Já encontramos a peça, que é uma boa para. É preciso pôr estas coisas todas lá juntamente. Mas já pôs, peraí. Depois foi tirar os guarda-larmes. Porque isto é incrível, uma borracha que fica aqui. Numa... Mesmo à frente, não é? Muita borracha. Isto vai ter que ser tudo limpo, tudo pintado. Tudo. Aqui vai ter que ser cortado por causa do ângulo, vai bater ali. Tá, e pronto, e é isto. Ai, que puta.
Mas já o levantamos. Já está tudo. Isto, moral da história. Isto dá muitas dores de cabeça aos carros. Gasta-se guita. Mas eu digo-vos uma coisa. E eu aposto que o Vitinha vai dizer o mesmo. Dá gosto. Um gajo vai sair daqui, vai para cá, vai passar. Foda-se. E dá gosto. Fizemos aqui uma cena. Dá trabalho, mas fica. Spindler quer mandar um beijo. Mas está a ficar, cara. Isto quando sair daqui. Tem menos ferrugem. Ah, é. Vai ser mais leve em ferrugem. E vai ficar 5 minutos mais bonito. 5 minutos. E pronto, se encerra aqui o vídeo. Já foi a continuação do outro dia, juntamente com este e papabel. E não se esqueçam de. Isto era fixe quase, mano. Isso. E não se esqueçam de. Doutinho, diz aí o teu Instagram. O que é? Não é preciso. Eu vou pôr aqui. É Vitor 2. Não, MK1. É MK1? É Vitor MK1 AC. E o AC era da minha Clio. Ok? Não é ar-condicionado, era a matrícula que era a ser. As únicas 10 fotos que lá tem é da Clio. Ah, pois, do Borrota, mano. Por isso já sabem de seguir o Vitinho também. E ele tem, faz uns cozinhados fixos. Não cozinhou para mim, mas trabalha num hotel aí. Pronto. Da moda no Porto. Ah. É o Taylor's, não interessa. E é um restaurante, Ali é aqueles que faz. E pronto. Pessoal. Dust in the Muds e coisas. Não esqueçam de se inscrever e coisas tal, que ajuda, ok? Tchau, beijo.